A seguir, Step Back Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. Parabéns por se exercitar por um minuto. Não pare e siga em frente. 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. Bom trabalho! Você tem treinado por 2 minutos. Vamos continuar. A seguir, torção russa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso! Incrível! Você já está se exercitando há 3 minutos. Siga em frente, não pare. A seguir, Knee Tuck Crunch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Seguir, corrida estacionária. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 20. 2,
4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 6, 8, 50, descanso. A seguir, Jumping Jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.